surtame e caresse mon épaule c'est souvent la mer et la plage qui a c'est l'oiseau qui a chanté. Conhecimento ninguém pode nos tirar, e é isso que nos dá certeza. É preciso educar, educar, educar também é nosso destino. E o SESI cumpre a sua vocação. Aqui tem qualidade de ensino, transformando pela educação. Tem futuro e oportunidade. Nosso SESI tem tudo isso. Tem educação de qualidade. Esse é o SESI, esse é nosso compromisso. Acreditar nessa transformação. Educar, esse é o melhor caminho. Formando sempre novos cidadãos. São mais de 180 mil brasileirinhos. Tem futuro e oportunidade. Nosso SESI tem tudo isso. Tudo isso tem educação de qualidade. Esse é o SESI. Esse é nosso compromisso. Tem futuro e oportunidade. Nosso SESI tem tudo isso. Tudo isso tem educação de qualidade. Esse é o SESI, esse é nosso compromisso. Tem futuro, tem. Esse é o SESI, esse é nosso compromisso. Vídeos. Aqui o mundo assiste.